galerinha aqui do canal Biscoito Esperto, eu trago pra vocês um vídeo que é uma comemoração de 10 anos de Biscoito Esperto. Talvez você esteja se perguntando, Natália, mas o seu canal não tem 10 anos. Realmente, o meu canal começou no dia 10 de abril de 2016, ou seja, faz um pouquinho mais de 5 anos. Porém, o blog Biscoito Esperto existe desde 15 de maio de 2011. E eu tô aqui pra fazer uma apresentação aqui da equipe do canal, porque eu sempre faço vídeos, eu sempre trago aqui resenhas, análises. Às vezes eu faço até vídeos sobre outras coisas, mas eu acho que eu nunca apresentei a equipe do canal. Então hoje eu vou apresentar a minha equipe e depois eu vou fazer uma reflexão sobre esses 10 anos de Biscoito Esperto e eu espero que vocês gostem. Oi, gente, é a professora Natália Lamberti. Eu sou formada em letras, estudei literatura. Então, todos os vídeos, as resenhas e as análises que vocês assistem, todas as resenhas que são elaboradas, os roteiros para o canal, sou eu que escrevo, usando a minha formação. Então, eu leio os livros, analiso eles, faço anotações, estudos. Eu também assisto a vídeos, ou às vezes até leio artigos científicos para fazer uma resenha cada vez melhor. Então, o meu trabalho é o trabalho de copy desk. Oi, meu nome é Nath, eu aprendi a mexer no Movie Maker quando eu fazia vídeos de poltergeist falso quando eu era adolescente. Foi assim que eu aprendi a cortar, editar, mixar áudio. Não ganho nada pra isso. E também não sou profissional, por isso que tudo sai mais ou menos. Meu nome é Natália e eu trabalho no departamento financeiro do canal Biscoito Esperto. Eu decido que tipo de livros vai ser comprado, se realmente podemos gastar dinheiro, afinal de contas temos contas para pagar, aluguel, ração do gato, supermercado, então não é fácil. Então eu quero dizer que eu sou tipo Julius do Todo Mundo Odeia o Chris, só que ao contrário, você quer gastar, gasta. Aqui, ó. Ó, vamos ver. Aqui, ó. Você quer comprar mais um livro do Dostoiévski, sendo que você tem uns 6 que você não leu? Tudo, né? Aqui, ó. Tá, compra, compra, não tem problema. Ó, comprar. Vai, acho que aqui, ó. Ó, ó, cartão de crédito. Vou te dar 100. Anota aí, escreve aí, escreve aí. 9. Ah, esse daí foi negado, não tem problema. Até aqui, ó, o cartão no Nubank. Foi negado também? Pera. Será que passa cartão de alimentação? Oi, gente, eu sou a social media do canal Biscoito Esperto, meu nome é Natália Brustolin e eu faço as postagens nas redes sociais. Então, se você gosta de ver postagens de livros, resenhas no Instagram, siga outro perfil, porque o Biscoito Esperto com um ponto, assim, biscoito.esperto, posta qualquer coisa menos isso, tá, gente? Posta aqui vídeo de gato, posta surto de K-pop, a gente, vocês viram, inclusive, o comeback do Monsta X, tá chegando, tá, gente? Finalzinho de maio ou primeiro dia de junho, não lembro. Se você gosta também de contas no Twitter que sempre atualizam vocês de tudo que tá acontecendo, siga também outras contas, porque o Biscoito Esperto dessa vez tudo junto, porque não existe aqui nenhum padrão assim pra seguir, sabe, gente? Então, se você gosta dessas coisas, siga outro perfil, porque o Biscoito Esperto tudo junto apenas ali posta, gente, postei um vídeo novo, é isso e adeus. Agora, se você quer um perfil no Twitter que posta todos os dias, constantemente, é o meu perfil alternativo do K-pop. Nesse daí eu atualizo o dia inteiro, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Mas mesmo assim, gente, me segue aí, por favor, ó. Twitter, Biscoito Esperto, tudo junto. Instagram, Biscoito Esperto, com ponto no meio. E aqui também no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar nesse vídeo. Brincadeira essa parte, eu realmente quero fazer uma pequena reflexão sobre esses 10 anos de marca, digamos assim. É estranho pensar em Biscoito Esperto como uma marca, porque apesar de tecnicamente ser, é quase um nome pelo qual as pessoas me chamam. É, Natália é um nome bastante comum, então sempre que eu faço amizades, entro em grupos novos, sempre já tem alguma pessoa com o mesmo nome que eu. Então, esses meus novos amigos acabam me chamando de Biscoito Esperto. É engraçado que até pessoas da vida real me chamam de Biscoito, isso não é brincadeira. Então é engraçado pensar que, tipo, esse negócio que eu tô aqui fazendo já existe há uma década. Porque, gente, 10 anos é muito tempo. Muita coisa mudou na minha vida desde então. E eu quero falar um pouquinho sobre isso. Primeiro eu quero falar sobre a minha origem como leitora. Quando eu tinha uns 7, 8 anos, quando eu era uma criancinha mesmo, eu era criada mais ou menos pelo meu tio, pelo meu pai, pelos meus avós, porque a minha mãe tinha falecido. Minha mãe faleceu quando eu tinha 6 anos. E o meu pai, ele trabalhava viajando. Então quem cuidava de mim, me dava comida, me dava banho, me levava pra escola, era meu tio e os meus avós. E na época, eu tava aprendendo a ler ainda, né, com 7, 8 anos, eu já sabia, na verdade, ler sozinha, mas eu nunca tinha lido nada muito complexo, né, fazia as lições da escola sozinha, lia livros infantis,
E um dia o meu tio chegou em casa com um livro que ele tinha alugado da biblioteca da cidade, chamado A Bússola de Ouro, do Philip Pullman. E ele falou: Natália, toma esse livro aqui pra você ler, porque eu gostava de ler livros infantis e essas coisas. Foi o primeiro livro, realmente livro mesmo, sem ser infantil, um livro sem ilustrações, tipo, com mais de 300 páginas, que eu peguei pra ler. E eu lembro que a primeira vez que eu peguei aquele livro, ele tinha a capa do filme, inclusive. Eu olhei assim, tinha um urso na capa, a menininha ali. Eu pensei: caramba, esse livro deve ser muito difícil. Talvez ele seja muito avançado para mim. Acho que eu não vou conseguir. E eu insisti, falei pro meu tio: tio, você tem que me ajudar a ler. Eu não vou saber ler sozinha. Ele falou: Natália, tenho certeza que você consegue. Quando eu comecei a ler o livro, eu percebi que na verdade era uma leitura muito mais fácil do que eu imaginava. E eu acabei lendo o livro muito rápido. Assim, pra Natália de 7, 8 anos, eu li o livro em uma semana. E eu fiquei, assim, completamente alucinada, queria conhecer o resto da história. Só que os outros dois livros da trilogia não tinham na biblioteca. Então eu só fiquei ali no primeiro livro mesmo. Mas foi meio que uma válvula que foi, assim, ligada no meu cérebro, que falou pra mim: Natália, você agora tem que ler todos os livros que você encontrar na sua frente. Isso aconteceu quando eu tinha 7 ou 8 anos de idade. Depois dessa primeira leitura, eu li basicamente todos os livros que eu encontrava na minha frente. Sempre que era aniversário ou Natal, eu pedia livros de presente. Toda semana eu pedia pro meu tio buscar um livro diferente na biblioteca. Na escola onde eu estudava, eu pegava livros emprestados. E eu acho que foi assim, 1 ou 2 anos de loucura realmente lendo todos os livros que eu encontrava. Inclusive, o meu nível de leitura ficou muito avançado para uma criança de ali 9, 10 anos, porque eu lia muita coisa mesmo. Era o dia todo passava lendo, lendo, lendo. Naquela época eu já conseguia ler mais de 100 páginas por dia. E assim, é claro que a gente pode dizer que não existe o mesmo nível de abstração ou de entendimento para uma criança. Mas eu lia livros infantis, eu lia livros assim pra minha idade, e tá lendo tanto assim, naquela idade já era uma coisa muito assim diferenciada. Eu sou professora hoje, eu tenho alunos de cerca de 12, 13 anos e eles não leem desse jeito. Então eu acho que realmente foi uma paixão que eu descobri bastante cedo. Só que depois de ler tantos livros, consumir tantas obras, chegou no momento que eu percebi que ler muito não era o suficiente e eu tinha que começar a escrever as minhas próprias histórias. E foi quando surgiu uma história, na verdade era uma história em quadrinhos que eu desenhei em várias folhas de papel ao maço, que chamava O Dragão Feliz. Ele era um dragão roxo e ele era um dragão com um sorriso bem maligno, assim. Naquela época eu já assistia filmes de terror, inclusive, porque o meu primo mais velho, ele gostava de assustar os primos mais novos, ele colocava a gente pra ver filmes de terror. E eu acho que foi assim que eu me apaixonei um pouquinho por, não só filmes, mas qualquer tipo de história de terror. E eu sempre lembrava daquele sorriso maligno, assim, dos filmes de terror japoneses. E daí eu fiz esse dragão feliz, que tinha um sorriso maligno, e o único jeito que o dragão tinha de ser derrotado, que ele era um grande vilão da história, roubava a felicidade das pessoas, era se um herói que tinha muito ódio no coração chegasse e desse uma espadada, assim, nele. Muito legal. Eu não sei se eu ainda tenho essa história. Eu sei que alguns anos atrás, quando eu tava arrumando algumas coisas na minha casa, encontrei, mas eu sinceramente não sei onde foi parar. Mas eu me lembro mais ou menos assim, era uma história em quadrinhos com umas 10 páginas. Quando eu tinha 12 anos, num caderninho azul, que eu tenho até hoje, eu escrevi o meu primeiro livro, digamos assim, chamado Relíquias. Será que dá pra enxergar? Espero que sim. Esse livro aqui eu escrevi com uma amiga minha, na verdade assim, tem o meu nome e o nome dela aqui, Gislene, mas ela não escreveu realmente. A gente conversava sobre o livro e eu ia lá e escrevia. E ela, inclusive, era a personagem principal da história. Na verdade, nós duas. Mas enfim, esse livro é uma história de 8 adolescentes que eles saem pelo mundo em busca de um tesouro. E é uma história muito infantil, infantilizada, digamos assim. Obviamente foi uma criança de 12 anos que escreveu. Mas era uma história muito divertida. Eu tava relendo esses dias e é muito engraçado. O pior de tudo é que eu não sabia usar parágrafos ou travessão na época ainda. Então, cada personagem, quando tinha uma fala, eu escrevia de cores diferentes. E assim, são 8 protagonistas, então já tinha 8 cores, assim, uma cor para cada um. Só que daí aparecia, eles tinham alter egos, versões malignas deles. E daí as versões malignas eram sempre tipo: eu era a personagem principal junto com a minha amiga Gislene. E daí a gente tinha versões malignas nossa, que era o Nathan e o Gil. Maravilhoso. Só que daí eram 16 cores de caneta. Chegou um momento que eu não tinha mais cor de caneta. Eu simplesmente colocava assim: vermelho é Natália, vermelho sublinhado é o vilão Natan. E depois ia surgindo umas coisas tipo com asterisco, caneta colorida. Enfim. E a narração era em lápis de escrever. Então, enfim, é um livro tonto, mas é muito legal que isso exista. Quando eu for uma escritora famosa, vão leiloar isso aqui por muito caro.
Mas esse daqui foi o primeiro livro que eu realmente comecei a escrever, eu terminei a história. Era para ser tipo uma super saga, porque eu era uma criança que tava lendo tipo Harry Potter, essas coisas, então eu imaginava sagas longas e épicas e tudo mais. Então isso aqui é o começo do que era para ser uma história enorme, mas ficou nisso aqui mesmo. Mas é uma história que eu guardo com muito carinho. Depois, com 14 anos, eu realmente comecei um meu livro um pouquinho melhor, que se chamava O Anjo de Vidro, uma história de terror, inclusive. Só que essa história teve tantas versões que hoje ela ainda existe, só que ela tem outro nome, ela se chama A Rainha de Amarelo. E é uma história, assim, muito diferente. Ela tem alguns elementos da original, sim, principalmente a protagonista, que não mudou. Mas muita coisa mudou nessa história, loucuras. Eu quero um dia transformar ela numa coisa melhor, mas assim, por enquanto ela é uma ideia um pouco abstrata. Mas enfim, ela existe e é isso que importa. E quando eu tinha 14 anos, além de ter criado o Anjo de Vidro, que virou a Rainha de Amarelo atualmente, também foi quando eu criei o meu blog, Biscoito Esperto, em 15 de maio de 2011. Na verdade, pra ser bem sincera, quando eu criei o meu blog, ele não se chamava Biscoito Esperto. Ele já teve muitos nomes ruins, mas eu vou mencionar o nome que foi quando eu realmente criei, né, no dia 15 de maio. Antes eu tinha alguns blogs que eram tipo coisas aleatórias. Mas primeiro o nome que ele teve foi Nerd Rocker Girl, porque eu era uma garota nerd que gostava de rock, então eu coloquei isso. O que seria se eu criasse hoje, né? Enfim, eu acho Biscoito Esperto um nome muito melhor. Muita gente me pergunta, Natália, o que significa Biscoito Esperto? E eu acho que eu nunca falei isso exatamente no canal. Mas Biscoito Esperto é uma abrasileiração, digamos, uma tradução literal do termo Smart Cookie. Smart Cookie é uma expressão idiomática em inglês que é tipo, ah, he is a smart cookie, she is a smart cookie. Ele é um biscoito esperto, ela é um biscoito esperto, é quando é uma pessoa inteligente e gosta de ler e aprender coisas novas, ou também uma pessoa que toma boas decisões na vida. E eu acho que eu sou uma pessoa assim, eu tomo boas decisões na maior parte do tempo. E eu gosto de ler e aprender coisas novas. E daí, tipo, eu ouvi esse termo Smart Cookie num seriado, eu nem lembro que seriado foi, só que eu fiquei, nossa, mas o que isso significa? E daí eu traduzi assim literalmente na minha cabeça para Biscoito Esperto e eu pensei, nossa, é um nome legal. E virou isso, virou minha marca, virou o nome do blog. E depois, quando eu criei o canal, virou o nome do canal. É o nome, meu nome nas redes sociais, em jogo online, tudo é Biscoito Esperto. As pessoas, como eu disse na vida real, me chamam de Biscoito Esperto. Então, virou a minha marca. Eu fiz a minha primeira postagem no antigo Nerd Rocker Girl no dia 15 de maio de 2011 e ela literalmente chama. Primeira postagem, tem a foto de um gatinho com microfone e, assim, umas bobagens ali. Vocês estão me ouvindo? Eu sei que eu excluí muita coisa do primeiro ano do canal. Muitas resenhas ou postagens que eu não gostava, eu acabei excluindo anos depois. Atualmente, eu meio que queria que eu não tivesse excluído, mas a Nath do passado excluiu por algum motivo, então vamos respeitar as minhas decisões do passado. Mas se eu olhar hoje, os conteúdos ali do primeiro ano do canal. Tem muita coisa que define o que eu gosto até hoje. Tem algumas resenhas de livros ali, bem rudimentares. Tem resenhas de livros do Douglas Adams, que eu tava muito lendo o Guia do Mochileiro das Galáxias. Tem resenhas de livros que eu pegava emprestado na escola. A primeira resenha, inclusive, é de um livro chamado Whatever, que é um livro brasileiro de contos. E assim, eu não me lembro muito bem do livro porque eu li faz 10 anos. Mas é um livro bem daquele estilo que você encontra assim na biblioteca do ensino fundamental. Então eu li esse livro e fiz uma resenha dele na internet. E também tem, tipo, postagens da minha pessoa falando sem propriedade alguma sobre música. Tem algumas postagens minhas tentando ser engraçada. Tem uma que eu fico falando como será que é a reprodução das sereias. Tem uma que eu gosto muito que é tentando desmistificar lendas urbanas. Gente, eu sempre gostei de terror. É muito engraçado que se eu pegar essas coisas do meu primeiro ano, música, eu tentando ser engraçada e falhando, eu falando de terror, eu falando sobre livros, é exatamente a mesma coisa que eu faço hoje. Só que hoje eu faço um pouquinho melhor. Pelo menos um pouquinho, eu acho. É engraçado ler essas postagens, tipo, 10 anos depois, porque parece que foi outra pessoa que escreveu. E assim, se você parar pra pensar, tecnicamente foi outra pessoa, porque a Natália de 10 anos atrás era uma pessoa completamente diferente da Natália de hoje. 5 anos depois de criar o blog Biscoito Esperto, eu criei o canal de fato no dia 10 de abril de 2016, então faz 5 anos que eu tenho o canal em si. E desde então eu estou aqui falando sobre livros e ocasionalmente fazendo vídeos sobre outras coisas. Como eu disse, a minha história com livros vai muito além aqui do blog e do canal. Ela começou quando eu era criança, comecei a ler os primeiros livros, comecei a escrever minhas primeiras histórias. Quando eu entrei na faculdade, eu, na verdade, eu não sabia direito o que eu queria estudar. Eu me inscrevi para a faculdade de Química, inclusive, eu passei numa faculdade federal, só que eu acabei não indo. E eu acabei decidindo, meio que de última hora, fazer um curso de letras. Eu tinha me inscrito em pedagogia.
Só que depois de pensar muito, eu pensei, eu acho que eu não quero dar aula para criança pequena. E eu mudei de ideia, cheguei lá para me inscrever na faculdade falando, pelo amor de Deus, me deixa me inscrever em letras. E eles falaram, não, tudo bem. Quando eu tinha 17 anos, então, eu entrei na faculdade de letras, pensando sim em ser professora, já tinha isso em mente, mas principalmente porque eu sempre amei livros e literatura, sempre amei o idioma, a língua portuguesa, então eu queria aprender mais sobre isso. E no meu curso eu aprendi muita coisa. Eu entrei na faculdade com 17 anos, quando eu tava quase fazendo 18, e nessa época eu também comecei a escrever o meu primeiro livro mais sério, que é o Ícaros. Esse livro, na verdade, eu não terminei ele de verdade até hoje. Eu tenho 24 anos e esse livro ainda está no processo de escrita. Porém, mesmo inacabado, ele já ficou em segundo lugar no concurso da editora seguinte. Então, eu fico muito feliz por saber que, mesmo que uma história inacabada minha tenha a capacidade de vencer um concurso. E eu espero conseguir terminar esse livro para, quem sabe, a editora publicá-lo. Eu gostaria muito no futuro. Ai, Jesus Cristo, será que um dia isso vai acontecer? Vai. Só que na faculdade, além de começar a escrever Ícaros e além de estar estudando ali para ser professora, eu percebi que além de amar literatura, eu também amo linguística, que é de fato a ciência da linguagem. Eu aprendi muito sobre o assunto. Estudei bastante pedagogia, né? E a psicologia da adolescência e tudo mais. E nos estágios eu percebi que eu realmente gostava de ser professora. Eu tava ali ajudando os professores a corrigir provas. De vez em quando eu dava uma aula ou outra e eu gostava disso, percebi que é interessante, que é uma coisa que eu gosto de fazer. E depois eu passei no concurso público, fui morar em outra cidade para dar aula, tipo, saí da casa dos meus pais, não sabia o que estava fazendo, cheguei lá para dar aulas pela primeira vez, meio perdida. Hoje eu voltei para a cidade onde eu cresci, moro sozinha e continuo trabalhando como professora, mesmo na pandemia, que é muito difícil, tem muitos desafios assim que eu não estava preparada para lidar, mas é uma profissão que eu gosto muito. Porém, apesar de eu amar ser professora, eu sinto que o que eu realmente quero na minha vida, o meu destino, o que eu quero fazer no futuro, pro resto da minha vida, é escrever livros e criar histórias. Então eu tô fazendo esse vídeo aqui pra comemorar esses 10 anos de Biscoito Esperto, mas também pra fazer uma reflexão. Às vezes eu percebo que eu tenho muita dificuldade em fazer coisas, levar as coisas a cabo. Eu começo histórias, eu tenho ideias, e pra mim é muito difícil dar continuidade a elas. É por isso que pra mim é um marco muito grande pensar que eu consegui manter esse blog barra canal por 10 anos, uma década da minha vida em que eu fiz isso. Teve momentos que eu fiquei, às vezes, algum tempo sem postar. Por exemplo, recentemente eu tô há um mês sem postar nada no canal, mas é porque eu tô muito ocupada com o trabalho. Mas no passado já teve momentos que eu pensei, ah, eu vou desistir, fiquei ali 3 meses sem postar, mas eu sempre voltava. Então, apesar de ter alguns momentos que eu oscilei, eu sempre mantive o canal funcionando, sempre postei resenhas novas. Quando eu criei o canal de fato, né? Depois do blog, eu sempre postei vídeos novos, então é uma coisa que me admira muito que eu tenha conseguido fazer isso por 10 anos na minha vida. Principalmente me admira que uma coisa que era tão importante para mim quando eu tinha 14 anos continua sendo tão importante para mim agora que eu tenho 24. Eu criei o meu blog e depois o canal porque eu queria falar de livros, eu não tinha amigos para falar sobre esses assuntos, eu queria criar uma plataforma que fosse minha para falar sobre essas coisas que eu gosto. E eu acho que é uma coisa que eu nunca vou perder, um gosto que nunca vai sair de mim. Pelo menos eu espero que daqui mais 10 anos, quando eu tiver 34, eu ainda tenha esse canal. Daqui 50 anos, quando eu tiver 74, eu ainda tenha esse canal. E não sei, eu espero que eu continue lendo muitos livros e falando sobre eles. E também escrevendo muitos livros. E quem sabe outras pessoas acabem falando sobre eles no futuro, não é? Eu fiquei pensando sobre como era a minha vida em 2011 e eu posso dizer que a minha vida mudou completamente. Em 2011, eu era só uma menina, eu tava no fim do ensino fundamental. E desde então, eu me formei na escola, eu entrei na faculdade, cursei a faculdade, terminei a faculdade, eu passei em 3 concursos públicos, eu acho. Eu passei em vários concursos, eu trabalhei num escritório, numa editora, eu me mudei para outro estado para dar aula, depois eu voltei para minha cidade onde eu cresci para continuar como professora. Eu moro sozinha e, gente, semana passada eu comprei um carro. Gente, olha, é muita loucura como a minha vida mudou nesses últimos 10 anos. E é óbvio, né? Eu era uma adolescente e agora eu sou uma adulta. Eu acho que qualquer pessoa que faça um comparativo como esse vai perceber que muita coisa mudou. Mas o melhor de tudo é que a minha paixão pelos livros nunca mudou. A minha vontade de ser escritora nunca mudou. A minha vontade de continuar lendo muitos livros nunca mudou também. Como eu disse, o meu sonho é ser uma escritora, mas antes de ser um escritor, você tem que começar como leitor. E depois que eu conheci os livros quando eu tinha apenas 8 anos de idade, eu quis fazer parte desse universo de qualquer jeito, escrevendo os meus próprios. E eu nunca na minha vida pensei em ser outra coisa. É claro que hoje eu sou professora
e eu gosto muito da minha profissão, mas eu acredito de verdade que o meu futuro, o meu destino é ser uma escritora. Um tempinho atrás eu fiz uma resenha do livro O Alquimista, do Paulo Coelho, e muita gente surpreendeu quando disse que eu gostei do livro. Eu acho que algumas pessoas acharam que eu provavelmente não gostaria da literatura dele, e pra ser sincera, eu mesma não achei que eu fosse gostar tanto assim do livro quanto eu gostei. Mas eu gostei do livro porque o autor ele fala em determinado momento sobre uma coisa chamada lenda pessoal, ou a sua bem-aventurança. E essa lenda pessoal é uma coisa que te move na vida, um desejo que você tem de fazer alguma coisa, de alcançar algum objetivo, de realizar algo na sua vida. E se aquela coisa que você quer é verdadeira para você e aquilo faz sentido e realmente vai te fazer uma pessoa realizada, aquilo vai mudar o mundo de alguma forma, o universo conspira para te ajudar a alcançar a sua lenda pessoal, ele conspira para te ajudar na sua bem-aventurança. E recentemente eu tenho lido bastante o Joseph Campbell, que escreveu O Poder do Mito, que escreveu O Herói de Mil Faces. Eu tô lendo e assistindo muitas coisas que ele produziu. E ele era um professor de história barra literatura, falava sobre mitologia comparada, sobre religião. Então, essa coisa da bem-aventurança, da lenda pessoal, não é só uma coisa que o Paulo Coelho criou ali na cabeça dele para escrever uma história sobre destino, sobre inspiração ou qualquer coisa do tipo. É uma coisa que existe num quesito mitológico, até religioso, a gente pode dizer. Que quando você realmente encontra aquilo que é importante para você, aquela coisa mais importante da sua alma, o universo todo conspira para te ajudar, para que você alcance os seus sonhos. E eu não vou dizer que ser uma escritora é fácil, muito pelo contrário, é muito difícil. Todas as coisas que eu consegui foram assim, depois de trabalhar muito, muitas horas, sem nenhum tipo de pagamento, sem nenhum tipo de incentivo, apenas acreditando de verdade nas minhas histórias, nos meus personagens e acreditando também na minha lenda pessoal. Só que de vez em quando acontece algumas coisas comigo que eu penso, cara, eu acho que isso aqui é um sinal do universo falando, Natália, não desista, você está no caminho certo. E eu não sou uma pessoa muito religiosa, eu não sou uma pessoa de acreditar em coisas maiores ou sinais do universo, mas às vezes acontece e eu não sei, eu só sei que é assim. Então, todos os livros que eu li na minha vida toda, a faculdade que eu cursei, tudo que eu coloquei aqui nesse canal, todos os vídeos, análises, resenhas e afins, a existência do Biscoito Esperto, todas essas coisas eu acredito que estão me levando em direção à minha lenda pessoal, à realização da minha bem-aventurança. E assim, eu já sou uma escritora, já tenho livros que eu publiquei, tenho um livro na Amazon que tá ali de graça para quem tem o Kindle Unlimited, eu tenho ali Ícaros que eu tô terminando de escrever, tenho outras histórias nas quais eu já trabalhei, coisas que eu estou trabalhando atualmente também. Então eu já sou escritora. Mas, apesar disso, eu também reconheço que existe um longuíssimo caminho a percorrer, um caminho que vai durar literalmente a minha vida inteira. Mas, apesar de parecer uma coisa muito longa, uma coisa trabalhosa, laboriosa, eu acho que é um presente saber tão bem qual é o seu destino. O que você quer da sua vida e o que você realmente ama fazer. Eu acho que poucas pessoas conhecem tão bem o seu destino, conhecem tão bem os seus sonhos, e eu acredito piamente que eles vão se tornar realidade. Talvez demore muito, talvez não, mas é uma coisa que eu vou fazer pro resto da minha vida, então vai ser um sonho que vai continuar se realizando ou um sonho que eu vou continuar perseguindo até o momento em que eu morrer. São 10 anos de Biscoito Esperto. É um longo caminho que eu já percorri, mas ainda existe um caminho ainda maior para percorrer no futuro. Eu ainda estou no começo desta longa jornada.